A sacada tua é encontrar, tipo, a sua e de quem está nos assistindo, né? Cada uma adaptando na realidade dela, né? Você tem dois tipos de empresas hoje. As escaláveis e as não escaláveis. Qual que é a certa? Não tem certa. Depende do que você quer, tá? Por exemplo, vamos supor que você quer uma padaria. Uma padaria não é algo escalável. Para você crescer a padaria, você tem que ter mais gente trabalhando ali no dia a dia da padaria. E contratar mais gente e aumentar o estoque. O que é um negócio escalável? Portal de Educação, por exemplo, atendeu 1 milhão de alunos numa estrutura que, se fosse fisicamente, não era possível, né? Quando você faz curso de treinamento online, como o seu, você consegue escalar, que é você dando aula para várias pessoas. Quando é presencial, já também é o inverso, você não consegue escalar. Eu, Ricardo, né, gosto muito de trabalhar e empreender em negócios mais escaláveis. É por quê? Porque o tempo é o mesmo, você sabe disso. O tempo que você Sim. gastaria fazendo um físico ou um online é o mesmo, só que o ganho pode ser bem superior. Mas tem Sim. questão de gosto. Ah, um é certo, outro é errado? Não, o certo é o que você que decide, né? Tem gente que gosta de trabalhar em negócios não escaláveis e está feliz e não está nada errado com isso. Mas, ah, eu quero ganhar dinheiro, eu quero escalar, eu quero fazer. Onde que você vai? É negócio escalável. Você pode ter com empresas escaláveis, se tornar alguma coisa escalável, pensar em algo para tornar algo escalável. O segundo ponto é você pensar na visão de negócio, né? Oferta e demanda. Tem um negócio que muita gente quer e pouca gente tem para oferecer e que tem uma barreira de entrada ali que é um pouco mais difícil, né? Alguém uma hora vai entrar, mas que é um pouco mais difícil de mais pessoas entrarem e você comer Sim. mercado rápido, então é uma tendência também. Você começa a acertar esses três, quatro pontos, você começa a ter sucesso mais cedo, coisa que a gente às vezes demora no início. O negócio para empreender é demorar, demora mais um pouquinho para ter retorno e tudo. Mas quando você começa a sacar que isso é assim que a roda gira, você começa a entender melhor, né? Historicamente Sim. sempre foi assim, vai, como eu falei, vai continuar sendo assim, futuramente vai ser assim. Não é uma coisa do mercado, de governo, de pessoas, é uma coisa natural da sociedade, do ser humano, né, de valorizar ao que a gente quer mais e menos. Por que que o salário de farmacêutico lá no começo era baixo? É, tivemos muitos profissionais no mercado, pouca farmácia que conseguia mudar todo o tempo. Provavelmente isso vai acontecer com a medicina. Né, o Brasil forma mais gente hoje que médico. É, mais gente, desculpa, mais médico hoje do que Japão, Itália, por mês. 2040, aí a Sim. gente vai ter, acho que 1 milhão e poucos médicos, com uma população de 240 milhões de habitantes, que não vai mais crescer. Aí você tem a tecnologia, né, o saneamento básico crescendo, a tecnologia, cada vez mais pessoas crescendo, então a tendência é a doença diminuir e se continuar aumentando o número de médicos, o salário cai. Isso é natural. Isso é natural. Vai acabar acontecendo. E nesse meio de campo, talvez a tecnologia seja mais impactante para eles, né? Desde inteligência artificial até robótica fazendo cirurgias, vai acabar impactando ali bastante, né? É só você ver hoje, os anestesistas mais antigos que ganhavam muito. Os atuais já não têm uma comparação salarial de tanto que ganhava quanto os anestesistas mais antigos, né? Porque o cara ganhava mais antigamente? Era pouco, né? Tinha pouca formação, pouca gente e muita doença. E a hora que isso começa a inverter, a coisa inverte também. Não tem, ah, mas é o governo, ah, é as faculdades. Cara, é uma lei natural de mercado, oferta e demanda. Como foi com taxista e Uber, como foi com o ensino à distância e o presencial, e hoje estamos conversando, né? Como foi com a máquina de tecer e com os artesãos, então é algo natural que o avanço, a inovação, né, vem chegando e isso vai mudando a vida das E o pessoas, então a gente... diferencial, né? O diferencial de cada segmento, né? Exato, a gente tem que estar de olho nisso, tem que estar bastante de olho nisso, senão que acaba acontecendo isso aí que você comentou, às vezes você estuda, estuda, pô, precisa empreender, mas será que está... Então a gente tem que pensar, será que eu estou estudando é o que o mercado está precisando, né? Pessoal, o professor de faculdade de cadeira há muito tempo, eles não entendem isso e eles jogam isso com uma pegada muito capitalista, mas não é questão de capitalismo, socialismo, governo, etc, né? É questão que é assim que sobrevive o mercado, né? É assim que sobrevive e sempre foi assim, né? Dificilmente isso vai mudar, acredito eu.